Olá, muito bom dia a vocês que nos acompanham diariamente no Jornal da Gente. Está no ar mais uma edição do Jornal da Gente. O Jornal da Gente é um oferecimento da indústria de calçados Dandara. Hoje, quinta-feira, dia 9 de janeiro de 2020. Você aí de casa sabia que dia 9 de janeiro se comemora o Dia do Astronauta? Nossa equipe conversou com o Francisco Guilhem, ele é coordenador do SEAGE de Jaú. Bom dia a todos. Hoje se comemora o Dia do Astronauta e nós viemos aqui no SEAGE falar com o Francisco. O Francisco coordena aqui o SEAGE, sabe tudo sobre astronomia. Ele vai nos falar um pouco sobre o astronauta. Nós estamos aqui de frente a uma réplica da vestimenta do astronauta. Ele vai explicar qual vestimenta é essa. Temos uma outra vestimenta do astronauta que ele também falará a respeito. É muito interessante, um lugar muito bonito, né? Tudo para que a gente possa aprender um pouco sobre astronomia. Tem aqui, né, Francisco? Sim, é o Centro de Estudos de Astronomia é um local criado para mostrar esse mundo, né? Esse mundo muito interessante, fantástico da conquista espacial, né? Então nós temos aqui réplicas, que uma aqui, ó, de um traje espacial. O legal que foi feito por nós mesmo, né? Que um traje de verdade custa 12 milhões de dólares. É algo super sofisticado. Aqui é um traje de atividade extraveicular. O astronauta ele vai usar isso aqui quando ele tiver que sair da espaçonave, ou hoje eles utilizam a Estação Espacial Internacional, que lembrando que ela tem o tamanho de um campo de futebol, fica a 400 quilômetros de altura. Né? E lá, nesse exato momento, tem 6 astronautas lá, trabalhando, fazendo pesquisa, é um laboratório espacial. E de vez em quando alguém precisa sair da estação para fazer um conserto ou instalar algum equipamento. Aí ele veste um traje desse, que se você olhar ele assim, dá a impressão que é pesado, e é mesmo. Só a roupa, uns 50 quilos, mais o tanque, os equipamentos que usa, dá em torno de 100 quilos. Tá? Demora uns 45 minutos para vestir, você precisa sempre da ajuda de uma outra pessoa para ajudar o astronauta a vestir. E essa roupa vai manter ele vivo no espaço. Por que é tão caro uma roupa espacial dessa? Ela é cara porque ele vai manter o astronauta vivo no vácuo do espaço. O que acontece? Você saiu da atmosfera da Terra, você não tem mais a proteção da nossa atmosfera. Então, por exemplo, na hora que ele estiver lá no espaço e estiver batendo a luz do Sol nele, a temperatura vai estar em torno de 120 graus acima de zero. Mataria qualquer pessoa. Um calor imenso. A roupa tem um sistema de refrigeração. São mangueiras com água. E, na verdade, ele veste um outro traje antes desse, que é um traje colado ao corpo, com mangueirinhas com água. Vai funcionar igual funcionando água num motor de carro, vai refrigerar o motor. Então, é um sistema de refrigeração. Ele tem um sistema de filtragem, porque você vai estar respirando oxigênio e exalando gás carbônico, né? Então, ele tem um sistema, porque se você começar a respirar muito gás carbônico, você morre. Então, ali também tem um sistema de filtragem. Ele tem um sistema de comunicação com a espaçonave, ele tem até uma mangueira com água que fica perto da boca dele para ele beber água. Porque eles podem ficar, porque tudo é custo. Imagine o tempo para colocar esse traje, então ele tem que aproveitar e usar o máximo possível o tempo dele, né? Para não ficar toda hora saindo, tá? Então eles podem ficar até, ter uma autonomia até 6 horas no espaço. Lembrando que eles nunca saem sozinhos. Porque se um astronauta sair sozinho, ele pode ter algum problema no ar ali, na pressurização, algum problema ali. Se ele passar mal, até o outro vestir a roupa e trazer ele já era. Então tem que sempre sair em dupla, tá? Ou em trio, mas nunca sai sozinho. E aí eles fazem o trabalho que eles precisam fazer lá no espaço. Tem muita alça por fora da espaçonave para eles poderem se segurar. E ele é preso com cabo. Aqui tem os conectores, onde ele é preso com um cabo, né? Porque se ele se soltar, a gravidade vai puxar ele. Então, eles ficam presos na espaçonave com cabos. E eles têm que trabalhar, olha que coisa interessante, com máquinas, e vão trabalhar com o quê? Com parafusos. Você vai instalar um equipamento, você vai usar parafuso, você vai usar ferramentas diversas, e você tem que usar uma luva, que ela está toda cheia de ar, ela está dura, ela está pressurizada, igual uma bola de capotão, e ela é grossa, porque como eu falei, quando eles estão
na luz do Sol, a temperatura chega a 120 acima de zero. Quando eles estão na sombra, lembrando que eles estão viajando a 28 mil quilômetros por hora. Nessa velocidade, daqui a pouco, em alguns minutos, eles já estão na parte de sombra da Terra. Aí despenca para 120 negativos. Como aí o sistema, ele desliga o sistema de refrigeração e o traje, por ter várias camadas, tá, vai esquentar ele ali. Então, é algo extremamente complexo. E você vai ter que trabalhar com essas luvas cheias de ar, muito grossas, mexer com parafusos e porcas para poder abrir um equipamento, instalar, tá? E fala, mas como que eles conseguem fazer isso sem errar? É complicado, porque você não pode perder. Por exemplo, você está lá, tira um parafuso, soltou, ele vai. Aquele parafuso vai estar na mesma velocidade deles, 28 mil km por hora. Ele pode voltar e atingir eles mais rápido que um tiro de revólver. Olha o perigo, não pode deixar escapar nada. Como que eles treinam para chegar lá no espaço e conseguir fazer tudo direitinho? Olha que interessante, eles descobriram que se você treinar embaixo d'água, os movimentos embaixo d'água são parecidos com o que eles vão usar lá no espaço. A NASA tem a maior piscina coberta do mundo, que fica lá no Texas, né? Em Houston, no Texas. Fica lá uma piscina gigantesca, onde os astronautas são mergulhados. Isso aqui, na verdade, é bem parecido com o traje de mergulhador, né? Tanto é que eles fazem cursos de mergulho, os astronautas. Tem que fazer curso de mergulho. E aí eles treinam embaixo d'água. Os movimentos embaixo d'água são parecidos. Olha que interessante. Para cada que ele tiver que trabalhar no espaço, ele vai ter que fazer 10 horas de treinamento embaixo d'água. Então, é bem complexo mesmo para ser um astronauta, né? Bem, além de todo esse trabalho que tem para ele poder sair lá da base, né, e fazer esse conserto, esses reparos, né, tem uma coisa muito importante que o senhor falou, que é a velocidade que se encontra tanto a nave, né, a base, como o astronauta, que é 28 mil quilômetros por hora, né? Isso se chama de velocidade orbital. A profissão do astronauta é uma profissão de extremo risco. Na hora que você vai decolar, você tem o quê? Embaixo de você tem uma bomba, tá, porque o foguete é uma bomba controlada, equivalente a uma bomba atômica, gente. Para poder, dependendo da carga do foguete, é muito potente. Poder sair da atmosfera da Terra, tem que ser muito potente o foguete. Então, imagina, você tem uma bomba embaixo de você. Na hora que você sobe, tem que atingir essa velocidade de 28 mil quilômetros para você escapar da atmosfera da Terra e ficar orbitando a Terra, ficar girando em torno da Terra. Quando você está nesse processo de subida, você tem o que a gente chama de força G. Você é pressionado umas três vezes a força da gravidade da Terra sobre seu peito. Então, imagina, você é esmagado com três vezes o seu peso em cima de você. É por isso que é bem rigoroso treinamento físico para ser um astronauta. Tem que ser pessoas que têm que ter um bom preparo físico, uma boa fisiologia, a pressão dele não pode se alterar, tem que ter um bom um coração em ordem, bom batimento cardíaco. Se você pode ser o cara mais inteligente, muito competente, mas se você tiver algum probleminha físico, você já é descartado. Para vocês terem ideia, todo ano são milhares de candidatos astronautas da NASA para eles selecionarem 10 ou 12 astronautas por ano. De milhares, apenas 10 ou 12 são selecionados, né? Francisco, nós temos brasileiros que trabalham na NASA, não é isso? Você estava me falando, cerca de 17 brasileiros? Sim. Nós temos 17 brasileiros trabalhando na NASA. Isso que é legal, a gente sempre fala isso para as crianças que vêm aqui. Ah, será que um dia eu posso ser um astronauta? Para ser astronauta é difícil. Vamos relembrar o que aconteceu com os astronautas. Na época, o Brasil ajudava na construção da estação espacial, fornecendo equipamentos, então fizeram uma parceria com a NASA. E nessa parceria foi colocado que o Brasil poderia também mandar um astronauta. Aí o Brasil selecionou também centenas de candidatos e o Marcos Pontes, que é de Bauru, né, vizinho nosso aqui, foi selecionado para ser o primeiro astronauta brasileiro, que ele foi em 2006. Aliás, o dia da astronomia aqui no Brasil se comemora por causa do Marcos Pontes também, né? Em 2006 ele foi para a Estação Espacial
ele teve um treinamento de anos na NASA, né? O Marcos Ponto era um piloto de avião, ele treinava caças, né? Ele fazia voos com caças, fazendo manobras radicais para testar a aeronave, né? E então ele era uma pessoa bem qualificada, já era. Então por isso que a maioria dos astronautas são ex-pilotos de caça, são militares. E o Marcos Pontes recebeu todo um treinamento, tudo, e é muito rigoroso o treinamento, né, para poder ser um astronauta. Hoje mudou um pouco. Hoje, não só militares e pilotos de caça são astronautas. Antigamente era, praticamente quase todos eram pilotos de caça. O Yuri Gagarin, o primeiro homem para o espaço, em 1961, né, em abril de 61, o russo Yuri Gagarin também era um piloto. É, então, todos tinham esse treinamento. Hoje, então você precisa de especialistas, porque hoje nós temos laboratórios espaciais. Então, você precisa de um biólogo, de um médico para fazer alguns experimentos. Muita gente não sabe, mas lá na estação espacial, eles estão fazendo experimentos na área de medicina, porque as substâncias se modificam na ausência da gravidade. Então, imagine você estar lá mexendo com um medicamento, com componentes químicos, que na ausência da gravidade as moléculas vão se modificar. De repente você vai fazer algum experimento específico para ver o que vai acontecer lá no espaço, e aquilo vai ajudar futuramente a você fazer remédios, por exemplo, cura para Alzheimer, AIDS, uma série de coisas. A estação espacial é um laboratório para isso. Então você precisa ter gente qualificada para ir lá fazer o experimento, né? Então hoje em dia nós temos, e tem mulheres também, né? Antigamente era só homem, né? Na Lua foram 12 homens que foram para a Lua. Hoje tem mulheres, isso é legal, tá? E a NASA já anunciou também que em 2024 eles vão retornar para a Lua, e dessa vez vai ter mulheres andando na Lua. Olha que boa notícia para, né? Hoje em dia as mulheres estão, né, exercendo praticamente as mesmas profissões que os homens, né? Muito legal essa entrevista aí, esclarecendo sobre o Astronautas. Você que tem curiosidade, passe lá no SEAGE, aqui localizado na nossa cidade de Jaú, e você acompanha um histórico ali de tudo, fotos, vídeos, é muito interessante. Você pode observar o Sol também, você tem observação noturna de planetas, então passe lá, que é um passeio muito legal. Hoje, então, dia 9 de janeiro, se comemora o Dia do Astronauta. Vamos falar agora de polícia. Ontem tivemos um acidente entre um caminhão carregado com galinhas. Ele acabou tombando na SP-255, sentido Barra Bonita. Um caminhão carregado com 4 mil galinhas tombou na manhã desta quarta-feira, na altura do quilômetro 172 da SP-255, rodovia João Pacheco de Almeida Prado, sentido Barra Bonita. Segundo a Polícia Rodoviária, o motorista perdeu o controle do veículo próximo ao trevo de acesso à cidade. O motorista do veículo não se feriu. Aí você está acompanhando as imagens, esse acidente aí, o caminhão acabou perdendo o controle e tombando na via. A via seguiu interditada aí um pedaço dela, um trecho, mas os policiais rodoviários acabaram ali chegando e com uma extrema rapidez liberando a via. Caminhão cai em rio após colisão em Pederneiras. Também tivemos esse outro acidente. Um caminhão baú foi parar dentro de um córrego após um acidente ocorrido em uma rodovia em Pederneiras, no final da tarde desta quarta-feira. Três pessoas ficaram feridas, incluindo um motorista, que conseguiu sair da cabine do caminhão e se livrar da água. Ele e outros dois homens foram levados à Santa Casa da cidade, mas não correm risco de morte. Então esse acidente aí acabou acontecendo ontem, na tarde de ontem, ali próximo a Pederneiras. Esse caminhão veio a colidir e acabou caindo dentro do córrego. As imagens aí você acompanha. Também tivemos ontem um acidente entre carro e moto no cruzamento aqui na nossa cidade de Jaú. Um acidente foi registrado no início da noite desta quarta-feira no cruzamento da rua Marechal Bittencourt com Amaral Gurgel, envolvendo um carro e uma moto, e deixou duas vítimas. O SAMU e o Corpo de Bombeiros estiveram no local prestando socorro aos ocupantes da motocicleta Honda Bis, que seguia sentido centro, pela Amaral, quando atingida por uma condutora do GM Monza que subia Marechal. No impacto, uma das vítimas foi projetada contra o para-brisa do carro. O local é sinalizado por semáforo e, através dos registros policiais, será identificado quem realizou a passagem irregular.
Portanto, esse acidente acabou acontecendo no início da noite de ontem, aqui no nosso município, no cruzamento entre Amaral Gurgel e a rua Amaral Gurgel e a Marechal Bittencourt. Este acidente no nosso município. Em Bariri também tivemos um acidente de trânsito e deixou um carro em cima da calçada no centro. Um acidente de trânsito na tarde de ontem, né, da quarta-feira de ontem, envolvendo dois carros, deixou um veículo sobre a calçada na Avenida 15 de Novembro, no centro da cidade. Segundo o apurado, ambos estavam estacionados na via. Foi então que o condutor do Ford Fiesta Verde, com placas de Araraquara, foi sair com o veículo e perdeu o controle de direção, colidindo com um Chevrolet Onix branco, com placas de Bariri, que estava à frente e acabou em cima da calçada. Por muito pouco, o Fiesta não acabou dentro da agência bancária do Bradesco. Por sorte, ninguém foi atingido e nenhum dos condutores acabou aí se ferindo. Esse acidente aconteceu na cidade de Bariri. Quem nos cedeu as imagens foi Bariri Rádio Clube. Então aí, mais esse acidente foi registrado na tarde de ontem aqui na nossa região. Tráfico de drogas também na cidade de Bariri. Perante denúncia de furtos de motocicleta pelo município de Bariri, equipes da Polícia Militar de Serviço se deslocou até o local indicado, onde foram atendidos pelo morador da casa, que demonstrou um certo nervosismo ao atender a equipe. A equipe percebeu que havia uma segunda pessoa no interior da residência, que em certo momento passou a dar descargas no vaso sanitário do banheiro. Com a entrada franqueada pelo primeiro morador, foi realizada buscas no imóvel, sendo observado que no vaso sanitário e na pia do banheiro havia vestígios de maconha, motivo pelo qual foi retirada a tampa da caixa de descarga, onde foi localizado um saco plástico na cor preta, com algumas porções de maconha. No vaso sanitário foram localizadas diversas porções de drogas, já embaladas, pronta para a venda, que acabou entupindo a saída de esgoto. Durante as buscas, foram encontrados também um caderno com a contabilidade do comércio de venda de drogas. Então aí esse indivíduo acabou sendo preso por tráfico de drogas. Ele tentou ali se livrar da droga, mas a polícia militar acabou adentrando ao imóvel e prendendo este indivíduo. Dupla é flagrada enquanto queimava fios furtados em Lins. Na manhã desta quarta-feira, por volta das 11h30 da manhã, policiais militares encontraram dois indivíduos queimando grande quantidade de fiação elétrica na rua Mensá, no Jardim Primavera, em Lins. Segundo informações, o cabo Ricardo e o cabo João estavam em patrulhamento e se depararam com uma fumaça preta no meio do canavial. Ao se aproximarem, encontraram dois indivíduos no local e, ao avistarem as viaturas, a dupla fugiu por meio da cana, abandonando os fios, queimando e também um Monza preto. Os PMs apreenderam o carro e toda a fiação. O material foi encaminhado à Central de Polícia Judiciária. A polícia segue investigando o caso. Então esses dois indivíduos acabou aí fugindo ao avistarem a viatura. Eles estavam ali queimando toda essa fiação, produto de furtos. Esse caso aconteceu em Lins. Também tivemos a mãe daquele bebê que foi levado morto ao hospital com fraturas e dentadas. É resgatada do Tribunal do Crime. A mãe do bebê levado ao hospital com marcas de socos e dentadas em Praia Grande, no litoral de São Paulo, foi resgatada na noite desta quarta-feira de um cativeiro onde seria julgada pelo chamado Tribunal do Crime, comandado por criminosos. A Polícia Militar informou ter resgatado a mulher pouco antes da ordem para matá-la. A mãe do bebê chegou a ser presa pela polícia por suspeita de falso testemunho após a morte da criança e solta depois na audiência de custódia. De acordo com a PM, após ser solta, ela foi sequestrada por facção criminosa e mantida em cativeiro devido à suspeita de seu envolvimento na morte do filho. O companheiro segue preso. A Polícia Militar informou que na noite desta quarta-feira, uma denúncia anônima levou as equipes da 2ª Companhia até o barraco onde os criminosos aguardavam a ordem para matar a mãe desse bebê. Então, esse caso aconteceu ontem, os policiais chegaram a tempo ali e evitaram a morte da mãe desse bebê, que teve como início, né, foi acusada com um falso testemunho. Os criminosos aí fizeram ali
o conhecido como Tribunal do Crime, e eles iam acabar matando ela. Eles avistaram a viatura chegando, eles estavam armados e acabaram correndo para o meio da mata. Os policiais acabou resgatando ela, que estava amarrada dentro do cativeiro. Sarau noturno nesta quinta-feira em Jaú. Um áudio da Carolina Panini. Nessa quinta-feira, dia 9 de janeiro, a partir das 19 horas, tem edição especial do Sarau de Arte Cemiterial. Essa é uma edição especial porque é a gravação do programa de ponta a ponta da TV Tem. Então você é nosso convidado e o ponto de encontro é no velório municipal. É recomendado que se leve lanterna e também que vá de calçado fechado. Pedimos a todos que colaborem com 1 quilo de alimento não perecível, que será doado por uma instituição de caridade aqui da nossa cidade. Essa é uma realização do Grupo Necrópolis, em parceria com a Secretaria de Cultura e Turismo, Prefeitura Municipal de Jaú. Está aí a Secretaria de Cultura e Turismo aqui do nosso município, com o sarau noturno nesta quinta-feira em Jaú. Vamos conferir a previsão do tempo para hoje. A previsão do tempo para esta quinta-feira, dia 9 de janeiro, em Jaú, terá sol com algumas nuvens, chove rápido durante o dia e a noite. Mínima de 23 graus, máxima de 30 graus. Esta é a previsão do tempo para hoje aqui no nosso município. Estão abertas as inscrições de superférias do SESI. Nossa equipe conversou com a Juliana Madella, ela é coordenadora do Centro de Qualidade de Vida do SESI. Nós estamos aqui com a Juliana, ela é coordenadora de qualidade de vida do SESI e ela vai nos falar sobre as superférias. Toda essa alegria que a gente vê aqui atrás nas piscinas é relativo às superférias, é isso, Juliana? Isso, boa tarde a todos. O Superférias, ele é um projeto do SESI que acontece no estado de São Paulo, no SESI São Paulo, né? Nas unidades do interior, na capital, onde abrange crianças de 6 a 14 anos. Aqui em Jaú nós estamos trabalhando nessa faixa etária, mas temos várias faixas etárias, em janeiro e em julho, nas férias da criançada. O que é esse projeto? A gente trabalha com recreação, com atividades esportivas, culturais, nutrição. Então, ele é um projeto elaborado para que a molecada se divirta nas férias, para que tenha no período da tarde, né? Aqui em Jaú a gente está praticando da 1 até as 16 horas, das 3 às 16, com a capacidade máxima de 80 crianças por semana, onde nós estamos atuando de 6 de janeiro até 24. Juliana, quando você fala por semana, toda semana renova a quantidade de crianças ou a criança que está na primeira semana pode participar da segunda semana também, da terceira ou da quarta? Os pais, eles podem optar, ou eles vão fechar o módulo, né, então todos os módulos, o mês, né, de 6 a 24, ou eles podem vir semanal. Nós temos também a diária, tem criança que quer vir conhecer para depois se inscrever, também podemos fazer dessa forma. Entendi. Agora, essas crianças têm uma supervisão, como é que funciona essa supervisão que dá o suporte para que os pais fiquem tranquilos em suas casas? São contratados, né, os estagiários de educação física e de pedagogia, e eles ficam com as crianças a partir das 13 horas, então das 13 às 17 horas tem esse monitoramento. Então são atividades monitoradas, que tem um cronograma, a gente conversa com os pais, mostra as atividades, os pais que quiserem vir conhecer, venham, fiquem com os filhos, né, um dia para conhecer o trabalho. Então é bem monitorado, no nosso balneário, nas nossas piscinas, nós temos os guarda-vidas que atuam também na segurança das crianças. Então tem todo um cronograma a seguir. E tem algum tipo de alimentação que é servido para essas crianças? Sim, nós temos o lanche que já está embutido no preço da inscrição, né? É importante falar que tem uma taxa de inscrição e o lanche já é embutido. Nós temos a nossa cantina que está servindo uma alimentação saudável para essas crianças. Juliana, e como o pai deve proceder para poder inscrever seu filho e ter seu filho participando de toda essa alegria aqui?
É só vir até o SESI de Jaú, na Secretaria do Centro de Qualidade de Vida, para fazer as inscrições, trazer a documentação das crianças, né, interessadas. E a Secretaria, ela dá toda a informação, os valores, por módulo, diária, visita. Então, na Secretaria do Centro de Qualidade de Vida ou pelo telefone 14-3601-1200, SESI de Jaú. Obrigado. Muita diversão, super férias, SESI Jaú. Venham conhecer. Você acompanhou aí toda a programação das super férias no SESI de Jaú. Participe, leve seu filho, sua filha, que ele irá aproveitar uma tarde muito legal. Deputado Arlindo Chinaglia fala sobre a lei do abuso de autoridade. Nós estamos aqui com o deputado Arlindo Chinaglia. Ele vai nos falar a respeito de sua visita em toda a região. Ele está aproveitando esse período de férias. Um exemplo, né, de parlamentar, porque a gente não recebe deputados parlamentares aqui em nossa cidade, mas o deputado Arlindo, como sempre, tem vindo nos visitar, sempre durante sua história política apoiou a cidade de Jaú e está passando por nossa região. É isso, deputado? É isso. Não, primeiro, agradecer a oportunidade e também as suas palavras, mas acho que você fez uma síntese adequada. Eu estou aproveitando, de fato, o recesso, porque durante o período de trabalho a gente tem menos oportunidade de viajar, conversar, agradecer, né, conhecer mais a realidade de cada cidade e de cada região. Então, evidentemente, eu sou grato à cidade de Jaú, a você, à sua família, pelos votos que tenho e pelos amigos que aqui também tenho. Então, a gente procura, digamos, de maneira que é possível também trabalhar em favor da cidade de Jaú. Deputado, o senhor que está lá dentro da Câmara, no Congresso Nacional, o senhor sente qual é o termômetro atual, essas novas leis que estão chegando, né, da Previdência, do abuso da autoridade, a lei de garantia. Isso está sendo muito comentado, né, lados positivos e lados negativos. Com referência às novas leis que surgiram, e você mencionou uma delas que fazia parte do chamado pacote do Moro. O Moro queria algo que é o nome, digamos, que você conhece, os advogados conhecem, a maior parte da população não conhece, que é um negócio chamado excludente de ilicitude. O que é o excludente de ilicitude? O policial, mas não só o policial, mas todo o agente público que tiver no exercício da sua função, se vier a cometer um crime, ele estaria protegido em decorrência da sua função. Se eu imaginar que esse agente público, esse agente da lei, está cumprindo a lei, eu estaria de acordo. Mas nem todos cumprem a lei na hora de exercer sua função. Resultado, no Brasil, morrem 175 pessoas por dia de morte violenta. Então, nós impedimos que isso fosse aprovado. Não foi só o PT, foram vários partidos, nós constituímos maioria. E mais do que isso, foi feita uma comissão na Câmara que trabalhou 6 meses seguidos. Antes dessa comissão, foi constituído um grupo onde participava o ministro Teori Zavascki, que morreu de acidente de avião, um homem respeitadíssimo. O ministro Gilmar Mendes acabou de escrever um artigo defendendo que a lei se chamasse Cancelier Zavascki. Quem é Cancelier? Aquele ex-reitor da Universidade Federal de Santa Catarina, que foi afastado da reitoria de forma absolutamente ilegal, violenta. Ele não aguentou a vergonha e se suicidou. O que estava o bilhete no bolso dele?
alguém que, digamos, possivelmente ninguém imaginaria que ele pudesse suicidar. Morri no dia que foi afastado da reitoria. Ele foi preso. Colocaram peso, ou tornozeleira, não sei o que, nele. Deixaram ele pelado no corredor da cadeia, à mercê dos outros presos, fazendo piadas. Ele não suportou. Além da vergonha de ter sido afastado sob suspeição de crime que nitidamente não tinha cometido. Então, não significa que nós não defendamos, eu repito, uma juíza, um procurador, um policial que age dentro da lei. Mas há abusos. Há abusos. Então, tem que haver controles. O excludente seria uma carta branca para matar. Para matar. Exatamente. Eu acho que o pensamento do governo é errado a respeito disso. Fui policial a vida inteira e a gente tem que saber o momento certo de reagir. Claro. E saber no momento certo, claro, a justiça vai nos absolver tranquilamente. Nem, claro, chega até a acusação, não existe denúncia, claro, no caso, porque, claro, o Ministério Público, ele mesmo, ao receber toda a peça, ele vai analisar e vai perceber que houve, sim, ali um fato de defesa de terceiros ou de legítima, claro, defesa. Claro. Então, não precisa dessa lei. Já, claro, existe uma lei apropriada para isso. Claro. E para punir os exageros. Claro. Então, você sintetizou bem. Era uma carta branca para poder matar. E nós temos muita violência, nós não precisamos de mais violência. Nós temos que ter mais inteligência para recuperar, de fato, a segurança pública no Brasil. E o outro aspecto, que é o chamado juiz de garantia, você também sabe o que é, e isso foi introduzido a partir dessa discussão também deste grupo. O que é o juiz de garantia? Hoje, o juiz do Brasil, ele conduz o inquérito, não é isso? Sim. E depois ele julga. Bom, o inquérito é feito pela polícia. Pela polícia. Depois é a denúncia, mas o juiz acompanha. O juiz acompanha. Depois o Ministério Público recebe o trabalho da polícia. Sim. E depois faz a denúncia, sim, para o juiz analisar e exarar a sentença, se for o caso. Sim. Portanto, entre o juiz que acompanha a primeira fase de todos esses processos, ele fará o seu trabalho. Quem vai fazer o julgamento e vai dar a sentença será o chamado juiz de garantia. Eu acho que foi uma boa medida, porque eu acho que qualquer um de nós sozinho tem maior chance de errar do que se a gente fizer o nosso trabalho e ele for conferido por outra pessoa com igual responsabilidade, eu vou também chamar de igual competência, ainda que haja as diferenças naturais em qualquer profissão. Então, eu acho que a Câmara e depois o Senado, nós demos uma boa contribuição no rumo de uma sociedade mais civilizada. Nós não podemos nos empolgar com o WhatsApp, né? Com o debate raso, onde todo mundo se sente no direito de ofender, de desrespeitar e até atacar. É verdade. Você aí de casa acompanhou uma parte dessa entrevista com o deputado Arlindo Chinaglia, que veio até os estúdios aqui da TV Local e conversou com o Edson Roberto, e você acompanha na íntegra, no final de semana, no Jornal da Gente, retrospectiva, essa entrevista completa com o deputado Arlindo Chinaglia sobre seu ponto de vista com a lei de abuso de autoridade. Você aí de casa já está participando do nosso sorteio aqui da TV Local? Ainda dá tempo de você participar e toda a sua família. A TV Local presenteia você e toda a sua família com uma Super Smart TV LED de 55 polegadas da marca LG neste início de ano. Para participar é bem fácil, basta você curtir a nossa página TV Local Jaú, marcar 3 amigos nos comentários, curtir e compartilhar esse post que você está acompanhando na sua tela, que é o post oficial. O resultado do sorteio será divulgado ao vivo às 11h30 da manhã, aqui no Jornal da Gente, no dia 13 de fevereiro de 2020. Então você aí de casa, participe, chame todos os seus amigos e toda a sua família para participar. E a TV Local presenteia você com esse super prêmio já no início deste ano de 2020.
uma Super TV Smart LED de 55 polegadas. O Jornal da Gente vai ficando por aqui hoje. Quero desejar a todos uma excelente tarde de quinta-feira e amanhã, às 11h30 da manhã, temos um encontro marcado aqui na tela da TV local. Fiquem com Deus, até lá, tchau, tchau!